Vamos lá, galera. A quinta questão é essa questãozinha aqui ó, de polinômios. Nós temos esse polinômio P de x, esse polinômio P de x, pessoal, ele é formado pelo x elevado a 8 mais x elevado a 7 menos 64 x ao quadrado menos 64x, beleza? Bom, aqui, pessoal, nós podemos fatorar esse polinômio. Tá bom? William, o que seria fatorar esse polinômio? Gente, fatorar um polinômio é a gente transformar ele em fatores, em multiplicações. Para ficar mais fácil, a gente analisar se o a é divisível, se o c é divisível, se o f é divisível e se o w são divisíveis aí pelo p de x. Beleza, galera? Essa aqui, ela já foi um pouquinho mais complicada, tá bom? Ela foi um pouquinho mais complicada e vamos ver o que que é, o que, que deu nela aqui? Primeiro, a gente tem que colocar o x elevado a 7 em evidência, bom? x elevado a 7 em evidência, x mais 1, vai dar x mais 1. E aqui a gente coloca o menos 64x em evidência, beleza? Para a gente fazer uma fatoração por agrupamento. Menos 64x em evidência. Menos 64x ao quadrado dividido por menos 64x vai dar x. Menos 64x dividido por menos 64x vai dar 1, beleza? E aqui, no final das contas, nós temos x mais 1, que multiplica x elevado a 7 menos 64x. Aí, William, estou perdido, velho. Agora eu vou ter que dividir esse polinômio por x ao quadrado menos 4 e vai ficar uma divisão gigantesca. E aí eu vou ter que ver se isso aqui vai dar igual a zero, se não vai dar, se, se o resto vai dar zero, se não vai dar. Cara, não quero, não quero fazer isso aqui. Gente. Calma, calma, palma, palma, não criamos pânico. Olha só, vamos colocar o x aqui em evidência. Está vendo esse x elevado a 7 menos 64x? Vamos colocá-lo em evidência. Nós vamos ter x que multiplica x mais 1, que multiplica x elevado a 6 menos 64. William, não adiantou de nada, cara, ainda está difícil. Calma. Esse x elevado a 6 menos 64, se você observar bem, mas se você observar bem mesmo, você vai perceber que é nada mais, nada menos que uma diferença entre dois quadrados. Isso aqui é um produto notável que despenca na prova da EPK. A menos a ao quadrado menos b ao quadrado é igual a a mais b, que multiplica a menos b. Beleza? Então, galera, esse aqui é o produto notável diferença entre dois quadrados. Como que vai ficar isso aqui, então, William? Vai ficar x que multiplica x mais 1, que multiplica x elevado a 3 menos 8, x elevado a 3 mais 8. Beleza, galera? Então, olha só. Esse x à sexta menos 64 é x. A terça ao quadrado menos 8 ao quadrado. É por isso que a gente consegue observar que esse número aqui é a diferença entre dois quadrados. O primeiro mais o segundo, vezes o primeiro menos o segundo. Tá? Bom, colocado então aqui, nós chegamos em x que multiplica x mais 1, que multiplica x ao cubo menos 8, que multiplica x ao cubo mais 8. É, William? Agora realmente não tem mais jeito, né? Agora nós chegamos na nossa fatoração primordial. Foi isso, William? Foi isso? Ou tem como a gente fatorar mais? É claro, pessoal, que tem como nós fatorarmos mais ainda esse polinômio, tá? Tem como a gente fatorar mais ainda esse polinômio e eu vou mostrar para vocês aqui. Olha só que interessante, pessoal. Chegamos no x. Que multiplica x mais 1, que multiplica x ao cubo menos 8, que multiplica x ao cubo mais 8. Eu vou cortar só essa última parte aqui para vocês, para vocês acompanharem o raciocínio. Olha só, vamos dar uma ampliada aqui. Galera, resolvendo isso aqui, a gente consegue ainda fatorar mais ainda. Se liga aqui, olha, x ao cubo menos 8, isso aqui, pessoal, é a diferença de dois cubos. Ô William, você pode me lembrar a diferença de dois cubos? É claro, claro que posso. Olha só, a diferença entre dois cubos vai ser nada mais nada menos, vou mostrar aqui para vocês: ó, a ao cubo menos b ao cubo é igual a A-B, que multiplica a ao quadrado mais AB mais B ao quadrado. Beleza? A menos B, que multiplica A ao quadrado, mais AB mais B ao quadrado. E também nós temos a soma de dois cubos, que é A ao cubo mais B ao cubo. A mais B, que multiplica A ao quadrado, menos AB mais B ao quadrado. Beleza? Então, esse aqui é o produto notável, a diferença entre dois cubos, e também a soma entre dois cubos. Beleza? Bom, galera, então, fazendo aqui a soma de dois cubos e a diferença entre dois cubos, o que, que a gente vai ter? A gente vai ter o seguinte, pessoal. Primeiro, x3 menos 8 vai se transformar em x menos 2, porque o 8 é 2 23, que multiplica x2 mais 2x mais 4. Primeiro ao quadrado, mais. O primeiro vezes o segundo, mais o segundo ao quadrado. Já o x elevado a 3 mais 8 vai ser x mais 2, que multiplica x ao quadrado menos 2x mais 4. Menos 2x mais 4, beleza? Deixa eu colocar aqui bonitinho para caber na tela. Agora, show. E é claro que a gente não pode esquecer dos outros que estavam vindo antes, né? que era é o x que multiplica x mais 1. Gente, agora vamos analisar as afirmativas aqui. Primeiro, o x ele é divisível por é, O x, não. O p de x ele é divisível por x ao quadrado menos 4? Sim. Por quê? Porque x ao quadrado menos 4 é nada mais nada menos. Que x mais 2 que multiplica x menos 2. Ok? x mais 2 que multiplica x menos 2. Então a gente pode sim cortar o x menos 2 com o x mais 2 e a gente vai ver que são divisíveis, ou seja, o resto dá zero. Então A é divisível, divisível por P de x. Na é verdade, P de x é divisível por A. A divide P de x. C de x x ao cubo mais 8. Galera, de cara a gente consegue ver sim que é divisível por x mais 8. Por quê, William? Porque x mais 8 é fator do p de x. Então, com certeza, x mais 8 divide, sim, p de x. Verdadeiro também. Bom, aqui a gente já consegue afirmar que a é letra A, né? Mas vamos continuar x3 mais 2x2 mais 4x também divide uh, o p de x. Por quê? Porque esse f de x aqui, que é x3 mais 2x2 mais 4x, é essa paradoxa aqui, x2 mais 2x mais 4, vezes x. Tá bom? Então, é por isso que o f de x divide p de x. E último, mas não menos importante, x2 menos 2x mais 4. X ao quadrado menos 2x mais 4. Como é fator, como é fator do P de x, um divide o outro. Então, é por isso que todos dividem P de x, beleza? Todos dividem P de x, é por isso que a resposta certa é a letra A de Alcatéia.